Simões. Passou o piloto de Roy. Agora nesse momento, Ismael Vilanques, piloto paranaense de Missão, na segunda posição. O Mike vem para abrir as duas últimas voltas. Nesse momento, motocicleta de número 22. Terceira posição, o Anderson Cachopa, uma motocicleta número 9. Na quarta posição, a Tech número 15, a Paroli. Na quinta posição, o Pedro Martins.